nostálgico. Eu acho que traz toda a alegria de você estar com os amigos, de você passear, ver a história desse lugar. Sempre que eu posso, eu venho aqui. Pela história, pela cultura local, por tudo que teve nesse bairro, foi o que nos motivou a vir até aqui. Além das pessoas que moram aqui, que são pessoas extremamente gentis, cordiais e acolhedoras. Fulano de tal. Ah, meu primo! Tem hora que a gente não conhece todo mundo, mas você fala assim, conversa com uma pessoa e a pessoa fala assim, ah, meu tio, fulano de tal é minha tia. Então é bem gostoso, é bem família mesmo aqui. Aqui era um bairro muito, sempre foi, muito tranquilo. Como um lugar assim, ainda num país como o Brasil, pode ter uma atmosfera como esse bairro, uma tranquilidade, uma segurança. Se você vê de manhã, é bem TV. É Andorinha, é Rolinha que vem. Meu marido brinca, o Bantebi cantou, tá na hora de se levantar, fazer café, né? Essas coisas, gente, não tem preço. Não tem, em lugar nenhum. Eu sou ator profissional, nascido em Piracicaba. Meu ex-marido nasceu aqui. Aí a gente veio morar e eu gostei muito do bairro, eu continuei. Moro aqui há quase 87 anos, porque eu nasci aqui. Vila Itália, ele já tem 2 anos e meio. Eu sou músico, cantor, guitarrista, compositor. Tô aqui no Monte Alegre há 6 anos e meio, quase. Tem a Vandeca, que eu adoro. Ah, eu conheço a Vandeca. Eu sou conhecida como Vandeca. Ela faz lanches, ela tem um trailer aqui. Agora já faz 20 anos que eu tô aqui. E é uma delícia. O melhor hambúrguer de Piracicaba tá aqui na Vandeca. Não sou de Piracicaba, sou do Mato Grosso do Sul, mas eu moro aqui há 9 anos em Piracicaba. Eu moro há muitos anos no Rio de Janeiro, onde eu trabalho. E eu tô com um espetáculo de teatro, uma obra do Nelson Rodrigues, chamada Senhora dos Afogados, no Teatro do Engenho Central. Eu trabalho com um ateliê de bijuteria semijoia, acessórios femininos. Os atores que estão comigo na minha equipe, eu fiz questão de conseguir os apoios de alimentação para o meu espetáculo, justamente aqui no Monte Alegre, por uma vontade de que eles pudessem conhecer essa pequena joia preciosa que a gente tem incrustada dentro de Piracicaba. Criança aqui era o que se pode chamar de céu. A gente ia para a escola, à tarde, todas as mães sentavam na beirada da colônia, assim, ou com tricôzinho ou com crochê, e nós brincavamos de esconde-esconde, de pega-pega. Agora, bateu o sininho das 9 horas, silêncio total. Todo mundo recolhia, por causa do horário do trabalho e do silêncio para quem ia trabalhar. Que aqui em volta tínhamos uma usina de cana, Piracicaba é uma cidade onde tem uma monocultura de cana-de-açúcar. Os donos, o senhor Pedro Mordante, no grupo eles davam um alimento. Quando chegava a época de frio, a dona Joaninha, que era a esposa dele, mandava uma pessoa de casa em casa para ver quantas camas tinha, dava cobertor. A gente tem uma obra-prima que é na Capelinha do Monte Alegre, a obra do Volpe, são afrescos. Que é uma coisa única que só Piracicaba tem, então isso é uma riqueza deste bairro. A gente ia lá, era só andaime, porque eu tinha, deixa eu ver, 7, 6, 8 anos, sei lá. A gente ia espiar, né? Xereto sempre espia. Xereto não, curioso. Sempre espia. Que eu sei, o Volpe mesmo ficava hospedado na casa da fazenda. Agora, tinha uma outra casa ali perto, que se hospedava seu Santinho, seu Marquete, e minha mãe, como ela já era viúva e lavava roupa, então lavava a roupa deles. À tarde, eu e minha irmã mais nova, minha mãe embrulhava numa toalha limpíssima a roupa, e lá íamos nós duas entregar. Toda vez que ia levar roupa, ganhava R$400, eu e ela. Eu me lembro que numa festa de São Pedro, minha mãe deixou o R$400 para nós. Deu para comprar 3 cocadas daquelas bem grandes, e um sorvete de pauzinho. E o pior é que eu comi tanta cocada e o preço foi caro. Que foi formado, na verdade, esse bairro por causa da usina. Aqui tiveram, teve clube, aqui teve farmácia, teve um pequeno empório onde vendia massa. A rotina, por exemplo, meu pai era colono. Então tinha as casas certas, onde que era na entrada lá, onde hoje tem aquelas duas
aquelas duas chacrinhas lá. Eles trabalhavam na lavoura, entregavam a cana e recebia a porcentagem que era combinada. E a gente não passava para perto, não. Eu tenho foto do campeonato de corte de cana, nós toda uniformizada. Mas é uma coisa que hoje, para eu tirar de lá, é muita foto. Não era nível estadual. Vinha gente de Araraquara, vinha de Santa Bárbara, aqui, nós, ó, o Engenho Central, Costa Pinto, vinha de muitos lugares. Cada turma ia junto com a que estavam cortando. Nós, claro, de Monte Alegre. E a gente cantava lá o tempo inteiro, estimulando eles. Na pelota e no podão, Monte Alegre é campeão. Daqui a taça não sai, para a usina do papai. Agora, depois que abriu a fábrica de papel, aí então muitos foram para a fábrica, outros ficaram na usina mesmo. Aí mudou bastante, porque aumentou muitos funcionários que eram do escritório, passou para lá, aí foi reposto. Muitos que trabalhavam na fabricação foi para lá. Para quem trabalha lá hoje é uma beleza, porque ela é uma firma muito... É bem, bem certinha, né? Meus três filhos trabalham. Um trabalha ainda, o outro aposentou lá e o outro também trabalhou lá. Um grupo de pessoas resolveu revitalizar esse espaço e tornar esse recanto muito agradável para você passear, para você se alimentar. A gente tem o bairro e a gente tem o condomínio. E tem todo o comércio, né? Tem um pequeno comércio aqui. Sempre quando eu disponibilizo uma casa ou para alugar, ou para vender, é rapidamente, ou aluga ou vende. Então, assim, é um bairro muito procurado pelo sossego que ele tem, pela paz que ele transmite. Vários casarios aqui eram todos ruína. E hoje a gente vê, a gente tem aqui um restaurante bacanérrimo, que é o Parrilla, tem o Vila Itália. Ali dentro, na parte interna, as casinhas foram todas restauradas, revitalizadas. Então acontecem muitos eventos culturais, muitas feiras. Tem a Vitória, que é um café delicioso para quem gosta de comer tapioca, um doce, se esbaldar. E as festas que tem, sabe? O pessoal vem da cidade, está todo mundo sempre junto. Não tem essa divisão, é o bairro Monte Alegre, a gente está sempre junto. Quando eu era mais jovem e vivia aqui, eu frequentava um bar que chamava The Wall, que era um reduto de boa música, né, de encontrar pessoas envolvidas com arte, com cultura, que é algo que sempre me atraiu, tanto que a minha profissão acabou me levando para esse caminho também. Então, a gente tem aqui o X Monte Alegre, que é homenagem ao bairro. E agora a gente tem o lanche artesanal, que vem o Macabá, o Heloísa, que são bairros, tudo isso aqui do Monte Alegre também, que a gente homenageia também o bairro. Vem pessoas de Campinas, Paulínia, bastante gente que já veio me conhecer aqui. E eu pego muito o almoço com eles. A gente ficava fazendo variações no tema Marmitex, né? Marmix, marmola, marmoleta, não sei o que. E daí começamos a brincar entre a gente. E aí um dia no aniversário do Vlamir, que é o marido, esposo da Vandeca, eles fizeram um bolinho e falaram, toca uma música para o aniversariante. Aí eu tava com o violão. O homem marmolino fez uma pizza crioula para mim. O homem marmolino fez uma pizza crioula pra mim, com muitas especiarias e aquela pimentinha que eu tava afim. E saiu só isso, porque na época a gente tava falando dos imigrantes haitianos. Mas que língua esses caras falam? Falam, não, eles falam francês na escola, mas a língua deles, do país, é o crioulo e tal. Aí o Vlamir falou assim, eu vou inventar uma pizza crioula, não sei o quê. Mas a música falava só dele, do Vlamir, do homem marmolino, né? E daí a família, daí o resto da família quase me bateu. Falaram assim, você só põe ele na letra? Então, ele que vai fazer tudo pra você agora, então. Aí eu voltei pra casa rapidinho, dei um jeito de inserir a família toda na letra. O homem marmolino
mandou um recado pro nervosão, que a Vandeca tá assando o quibe de abóbora e manjericão. E eu tô agora terminando o meu álbum autoral solo, que tem uma música que eu fiz para o bairro, que se chama Fim de Tarde Monte Alegre. Ela vai ser um solo de guitarra, uma música instrumental, mas ela, a harmonia dela é isso aqui. Primeira noite que eu acordei na minha cama, assim, na minha casa, foi o melhor lugar que eu dormi, porque é um silêncio, é uma paz, de verdade. Uma tranquilidade, uma segurança, sem grades, sem segurança privada, sem, né, uma característica daqui. Vem aqui e parece que você tá fora do, né, desse âmbito urbano, então você sente paz, né, harmonia. E amo Monte Alegre, de paixão. E se alguém falar mal pra mim, escuta. Parabéns para esse projeto, o Curta, que a gente quer fazer. É um projeto apoiado pela Lei Rouanet, isso é importante dizer, porque a cultura no Brasil realmente ela precisa de todas as formas de apoio. Então, aos empresários que estão apoiando esse projeto via Lei Rouanet, vocês têm o meu mais sincero aplauso, né, pelo apoio que vocês estão dando. Principalmente porque são jovens, e o que constrói a nova era é a força e a paixão dos jovens. Muito obrigado e parabéns.